Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Léo. E galera, seguinte, ó, comunicado rapidinho aqui. Tô chegando aqui na casa do Ítalo. Ele me chamou pra gente conversar. Fazia tempo que a gente não gravava uns vídeos. E a gente tá com alguns projetos. A gente deu uma conversada no WhatsApp. Eu tô chegando aqui na casa dele agora. E, mano, vamos ver aqui o que que vai acontecer da gente conversar, beleza? Eu vou chamar ele aqui rapidão. E daqui a pouquinho eu volto com vocês, pra não demorar muito o vídeo e tudo mais. Mas já deixa o like aí, comenta, compartilha pra geral, que isso daí ajuda muito o canal a crescer. E eu espero, com a ajuda de vocês, vocês compartilhando e tudo mais, beleza? Até daqui a pouquinho. Galera, é o seguinte, mano. Eu tava aqui na porta do Ítalo. Tem tipo um saco preto, mano. Não sei se vocês vão conseguir enxergar direito, porque tá muito escuro. Mas tem tipo um saco preto aqui. É muito estranho, mano. Porque o Ítalo não deixa, nem a mãe dele não deixa o lixo aqui. Eu vou perguntar pra ele se realmente é lixo. Oi! Cara, é muito estranho, velho. Eu nunca vi isso aqui, principalmente na rua. Tipo, aquilo ali é um lixo. Mas isso aqui, não. Oi! Tô descendo. Tô gravando, tá, mano? Tá gravando? Tô, mano. Cara, trouxe pão? Não, mano, eu ia te perguntar um negócio, cara. Caraca, tá muito frio, velho. Tá fresquinho, pô. E suave? E aí, de boa, mano? Seguinte, tinha isso aqui na porta da sua casa. Não sei, mano, mas eu nunca vi você deixando lixo aqui. Lixo, sei. Certeza, mano? Aperta aí, não parece ser bicho. Credo, é bicho. Não, não é, cara. Você tá zoando com a minha galera? Não tô zoando, juro. O tá aqui em cima. E aí, galera, beleza? Tranquilo. Mano, juro por tudo, não é bicho. Se fosse bicho, estaria fedendo, pelo menos. Fecha esse outro portão aí, ó. Cara, muito estranho. Eu nunca vi, tipo, isso. Entrei. Ó, tava te esperando, tava falando pra galera aí. Entrei. Nossa, isso aqui. Nossa, tio. E aí, Leon? Quanto tempo, cara? Que isso aqui, mano? Segura aqui, Marcelo. Tava, tipo, tá no com a câmera frontal. Tá com a câmera frontal? É, eu tava gravando dele. Eu não sabia que você ia chegar agora. É, eu, tipo, decidi gravar, mano. Por causa que fazia mó tempo que a gente ia gravar. A gente ia conversar. Sim. Que isso aqui, tio? Parece que... Eu achei estranho estar na frente da sua casa. Nossa, nem te cumprimentei. E aí, beleza? Sério, eu achei muito estranho, porque eu ainda até mostrei pra galera, tipo, lixo tem na lixeira, não fica, tipo, na frente do portão. Tava na frente do portão? Tava na frente do portão, cara. Tava, tipo, na frente. Nossa, tio. E, tipo, eu também senti o cheiro pra ver, falei, não, vai, é lixo mesmo, e, tipo, deixou aí sem querer. Mas não. Vou abrir. Nossa, tio. Eu abro assim, galera, tô aqui com o Léo. Ele acabou de chegar aqui, tranquilo, ó. Tranquilo, mano. Quanto tempo, hein, gente? Fazia tempo, né? Fazia bastante tempo. Caraca, o Foco tá mó feliz, empolgadão. Agora sim, já fiquei mal. Mano, porque... Mó na neurose, o que é? Esse negócio aí apareceu do nada, bizarro, velho. Muito bizarro. E aí, Leon, desculpa, nem te cumprimentei. Tenta mostrar pra galera a sacolinha, pra ela ver aí no seu canal. É, aqui fica melhor. Não entendi nada, galera. Nada, agora... nada. Ô, Léo. Ixi, peraí. Mano, eu só toquei, velho. Ativou o meu no break, mano. Acabou a luz. Eu só toquei na sacola, acho, mano. Vamos... Que tocou na sacola? Eu só toquei na sacola, apagou a luz. Acabou a luz. Ah, você tá... Ativou o no break, mano, juro. Ah, mano. Galera, é o seguinte, o meu computador tem um no break, que é um negócio que faz o computador não desligar quando apaga a luz, tá bom? Então, tipo... Galera, eu juro, só toquei na sacola. Não adianta ninguém falar que eu tô... Ô, oh, tio. Não tem como. Tá de sacanagem, mano. Eu juro por tudo, eu só toquei você na sacola. Acabou a luz. Juro por tudo. Mano, vamos abrir isso aqui, tio. Não, vem aqui, eu vou abrir pra ele no computador. Aproveitar que tá com a luz aqui, vamos abrir o bloco de notas. Que ferrou meu flash no celular de trás, não tá funcionando, mano. Mano. Que merda é essa, mano? Tanto tempo pra esses negócios acontecerem, mano. Tá dando pra pegar alguma coisa tá, no vídeo, tá, mano? De boa. Deixa eu abrir o bloco de notas pra clarear mais. Olha isso, galera, eu abri o bloco de notas no computador. Quanto tempo? Deu um... No break. Não break. A gente tem 15 minutos. 15? O computador vai desligar. Caraca, mano, tem que ser muito rápido então. Mano, mas tô com medo, juro por tudo, mano. Mas tá com nó isso aqui, velho. Você que cuidado. Deu nó? Não, já tava assim, eu nem relei, cara. Eu nem tentei abrir. Porque eu achei muito estranho. Às vezes, galera, cuidado é fã zoando. Sim, mano, cuidado, vai que tem alguma coisa que corta aí. Cuidado. Você viu, mano? Cuidado, nunca se sabe, mano. É um negócio preto, mano, não dá pra ver. O plástico também não dá pra é muito ver. Escuro. Ai, mano, senti uma pontada nas costas, ó. Ih, mano. Ih. Não, para de zoar, mano. Tá juro, zoando. Mano. Tá juro. Zoando. Mano. Nossa, que parada estranha, tio. Eu vou mano, rasgar essa cola. Tem que ser rápido, mano, senão vai acabar tudo.
Puta, é cabelo de gente, mano. Mentira. Juro por Deus, hein. Olha aqui, ó. É cabelo de gente, mano. Credo, mano. No bagulho, será que é algum animal, mano? É bicho morto, mano. Eu falei pra você, tio. Mano, mas não tá fedendo. Não tá fedendo. Olha sangue aqui, mano. É sangue ou é roupa? Não, mano. Pera. É roupa, mano. Mano, será que é uma criança? Tá fedendo sim, tio. Mano, será que é uma criança, velho? Mano, não. Não é possível, mano. Não, mano. É muito bizarro, velho. Mas tem cabelo, tio. Então, por isso mesmo, mano. Caraca, eu tô arrepiado, mano. Cuidado, mano, cuidado. É uma boneca, mano. Ah, você tá de zoeira. Juro por tudo, mano. É uma boneca, tio. Aconteceu mais vezes isso daí, mano. Tem um papel aqui, mano. Cuidado, velho, cuidado. Tem um papel. Tem nada escrito? Não, papel. Cara, tem coisa escrita aqui sim, mano. Mano, senti. Olha isso, galera. Tem coisa escrita aqui, mano. Senti a sua falta. Me grava dormindo que te mostro a minha dona. Que? Ela não está aqui, mas vai voltar. Que? Juro por tudo, mostra aqui no seu vídeo. O meu tá com a câmera da frente, velho. Nossa, mano. Sei se a galera consegue ver, tá muito difícil. Coisa edito, mano, depois. Senti sua falta. Me grava dormindo que te mostro a minha dona. Ela não está aqui, mas vai voltar. Que dona, velho. Mano, apareceu já mais alguma boneca nesse tempo que a gente ficou algumas. Sem se ver? Nossa, Léo. Olha isso, galera. Nossa, brother. Credo, mano. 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 Ela tá enforcada. Atrás. Ai, tio, tá me dando umas pontadas, Léo. Mano, larga essa boneca. Leon! Larga essa boneca. O que que o Leon tá comendo? Leon. Abre a boca. Olha isso, velho. Não, não tá comendo nada, não. Ela tá enforcada com a abraçadeira. Ai, eu tô me coçando. Mano, larga essa boneca, larga essa boneca. Você é louco, deixa aí. Galera, eu vou pôr na câmera da frente pra vocês verem. Caraca, mano, que bizarro. Deixa eu mudar a câmera aqui, mano, pra galera ver. Olha isso, galera. Mano, esse negócio de boneca de novo não, mano. Mano, o ruim é que tá muito escuro, velho. Tá, mano. Tá, mano, vai acabar a luz logo agora, tio. Mano, eu juro por tudo, eu só toquei no plástico e acabou a luz, mano. Mano, não é possível, mano. Oxi! Oxi, tio! Ah, tá. Mano, tá eu tinha desligado, voltou a luz, eu tinha desligado. Era eu, eu tinha desligado na hora que eu testei isso. Tá, beleza. Peguei. Olha isso, velho. Caraca, galera. Ô, Léo, tá me dando coisada nas costas, mano. O que? Você tá se sentindo... Juro, mano, coisa nas costas. Tem alguém tocando em você? Segura aqui no celular, mano. Nossa, tio. Tô sentindo uma cutucada, tá ligado? Sei lá. Mas, tipo picada. Picada? Só nas costas? Não sei, mano. Canta aqui, mano. Parece ter alguém, tá ligado? Empurrando meu ombro, mano. Mas começou agora isso daí? Ou você tava sentindo agora, antes? Com a boneca aí, mano. Quando eu abri a coisinha. Ah, mano. Essa boneca aí tá de brincadeira com a gente, mano. Nossa, tio. Que estranho, mano. Juro mesmo. É verdade, mano. Mesmo. Não sei. Não sei nem o que te falar, mano. Credo, mano, que bagulho estranho. Eu queria que esses negócios voltassem a acontecer, olha não, isso. Mano. Mano, essa boneca é bizarra. Mano, o olho dela tá torto. Olha. Tá... Nossa, tio, tá olhando tá, pra tipo, mim o bagulho, velho. É, mano, tá olhando pra você, velho. Caralho. Olha aqui. Véio. Mano, ela... Nossa, mano, ela tá, tipo, toda zoada, mano. O pescoço já tá rasgado, tio. Mano, será que não tem nada aí dentro? Tio, não. Na moral, mano, que carta é essa aqui, velho? Eu também não entendi, mano. Senti sua falta, me grava dormindo que te mostro a minha dona. Ela não está aqui, mas eu vou... Que dona, mano? Não tem, mano, não tem parece mais que, nada nessa cola. Parece que a boneca falando, ó. Senti a sua falta. Parece que a boneca, ó. Me grava dormindo que te mostro minha dona. A dona da boneca, tio. É, só pode ser, mas... Ela não está aqui, mas vai voltar, como assim? Será que é a menina que deixou no portão o bagulho? Pode ser. A dona? Mas o duro que, tipo, não tinha ninguém na rua, mano. Não tinha mais ninguém. Sim, tio. Vai saber quanto tempo esse mas negócio não tá aí. Me grava... É pra eu gravar dormindo, será? É. Ela eu dormindo? Não, não é a boneca. Não, é a boneca, mano. Senti sua falta. Me grava... É a boneca. Me grava dormindo que te mostro a minha dona.
cara. Eu vou fazer um vídeo gravando ela? Sim, claro, óbvio. Sabe igual eu fiz um vídeo gravando uma boneca uma vez, sim, e mexeu? Galera! Será que essas bonecas não tem a ver com as... Com essa boneca não tem a ver com sei, as outras, não mano? Sei. Só chegou isso aqui, velho. Mano, tá... Galera, tá medo, eu vou terminar esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês gostaram. O Léo também vai terminar o dele. Ele gravou ali, sim, chegando e, sim, vendo um negócio na rua. Tava mó feliz, mano. Dois vídeos diferentes. Não sei o que aconteceu, mas eu vou fazer um vídeo deixando gravar ela, mano. Vou gravar a boneca dormindo pra ver se vai mostrar a dona dela de algum jeito que eu não sei o que, velho. É, a gente não sabe o que fazer agora. Vai ter deixa que seu um... like. Se esse vídeo aqui chegar a 3 mil likes, eu vou postar amanhã o vídeo que eu deixei gravando ela, que eu vou gravar agora. Agora, essa noite. Agora não, mas na hora que a gente for dormir. Já são 3 e pouca quase também, velho. Capotar. É. Basicamente isso, um abraço e falou.